Bom dia, amores de tia Rayane. E aí, preparado para mais uma videoaula? Que bom! Então eu espero que você aproveite cada momento da nossa aula, né? Hoje temos aula de matemática, aula de natureza e a aula tá super legal, certo? Então acompanhe cada detalhe, faça suas tarefas, certo? E vamos lá para a nossa aula de matemática. Vejamos o que nós temos aqui. Nas nossas aulas de matemática, a gente vem trabalhando medida de comprimento, né? Instrumento de medidas. A Rayane já mostrou para vocês que a gente pode estar medindo as coisas através de palmo e passos, não é verdade? E tia Rayane ficou devendo para vocês alguns instrumentos de medidas. Só que tia Rayane já procurou alguns instrumentos, certo? Mas não encontrei ainda. Mas eu tenho aqui uma trena. Isso mesmo. Eu tenho aqui uma trena. Tia Rayane, para que serve uma trena? É um instrumento de medidas. Isso mesmo. Então, vocês estão vendo aqui, ó, que a gente tem alguns produtos, alguns alimentos, né? Alguns materiais. Então, vamos começar aqui trabalhando o metro, certo? Tia Rayane vai trabalhar com vocês o metro, o litro e o quilo. E a trena, certo? Além de ter vários outros instrumentos, né? Tia Rayane não conseguiu estar trazendo aqui para vocês, né? Só consegui a trena, mas tem a fita métrica, certo? Tem régua escolar que a gente pode estar usando. E tia Rayane trouxe aqui, ó, o que a gente pode estar comprando por metro, certo? Tem essa fita aqui, ó, que ela é uma fita decorativa, essa de fazer laços, certo? Então, esse tipo de fita, né, a gente pode estar comprando a metro, certo? Então, ele vende o rolo todo da fita, mas ele também vende o metro. Então, você pega lá a sua trena, marca, né, 1 metro, certo? Aí você pega também a fita, aí você marca lá, né, 1 metro da fita e é vendido assim, ó, na papelaria, nas casas de materiais que vendem tecidos. Ela pode ser assim, ó, nesse tecido, e ela pode vir também de cetim, certo? Então é para isso que a gente usa a trena. Com a trena também, a gente pode estar medindo a altura, o comprimento, certo? A gente pode medir a madeira, pode medir a largura de uma porta, o comprimento de uma porta. E quando a gente pede na escola, que a mamãe mande para a escola TNT, né? O TNT também é vendido a metro, né? Também vende meio metro, vende metro, né? Então, ó, o tecido de TNT também é vendido por metro. Assim também como o tecido que é feito nossas roupas, certo? Ele também são vendidos por metros. Então, esse daqui foi o nosso material para me dar exemplo a vocês do que a gente pode estar comprando por metro, certo? Então, aqui agora vamos para o litro, certo? Então, tia Rayane aqui, né, trouxe 2 produtos que tia Rayane tem aqui na casa de tia Rayane para representar o que podemos comprar por litro, certo? Então, tia Rayane trouxe aqui, ó, a água sanitária, certo? A gente pode estar comprando por litro. Inclusive, bem aqui, ó, tá falando que ele é 1 litro, certo? E também temos o óleo de comida, certo? Que ele é vendido também em litro. E o que tia Rayane tem aqui, ele contém 900 ml, certo? Mas é vendido a litro também. Sem contar que a gente também compra por litro, né? Compra o litro de leite, a gente compra refrigerante de litro, né? Entre outras coisas que a gente pode estar comprando
pelo litro. Então, esse foi o meu exemplo aqui para representar a vocês o litro, certo? E aqui nós temos para representar o quilo. Vocês estão conseguindo ver? Para representar aqui o quilo, tia Rayane trouxe o açúcar, certo? Para representar o que compramos por quilo. Aqui está marcando, ó. Peso líquido, ó. 1 quilograma, certo? E também o arroz, certo? Que também a gente compra por quilo. Compramos também feijão por quilo. Compramos também carne por quilo, certo? Então, esse aqui vai representar o que podemos comprar por quilo. Trouxe o açúcar e o arroz. Então, essa foi nossa aula de matemática, certo? Trabalhando metro, litro e quilo. Espero que vocês tenham aprendido bastante coisa, certo? E vocês podem também estar mandando para a tia Rayane, mostrando coisas que na casa de vocês tenham, que vocês compraram por metro, por litro e por quilo. Joinha? Então, agora nós vamos passar para a nossa aula de natureza. Isso mesmo, ó. Estamos aqui com a nossa aula de natureza. Na aula passada, né, trabalhamos as frutas, isso mesmo. E continuando aqui com o nosso tema de alimentação saudável, certo? Tia Rayane trouxe aqui alguns legumes e verduras para mostrar para vocês. É claro que eu sei que vocês já conhecem, né? Mas tia Rayane trouxe para mostrar. Temos aqui a cebola, né? Que é a dita cebola branca e a cebola roxa, né? Tia Rayane tem beterraba aqui, né? Temos cenoura, certo? Temos a batata inglesa, certo? Que é aquelas que eu sei que vocês adoram comer frita, né? Mas comer demais não faz bem à saúde, certo? Temos aqui o pimentão, certo? E tinha vários outros legumes e verduras. Só que o que acontece? Tia Rayane também não conseguiu estar trazendo aqui, porque a gente tinha repolho, que também ele tem roxo e branco. Temos salsa, temos couve, temos o couve-flor, certo? Então, tia Rayane não deu para estar trazendo nessa aula, mas eu vou ficar devendo para vocês, nem que seja uma foto, certo? E aqui, tia Rayane tem a abóbora, que esqueceu de estar falando, e a mandioca. A abóbora, para quem não conhece por esse nome, é o girimum, certo? Girimum. E a mandioca é macaxeira, para quem não conhece. Então, vou começar aqui pela cenoura, certo? Vou começar aqui pela cenoura, explicar a vocês um pouco da cenoura e os benefícios que a cenoura traz para a nossa vida. Tia Rayane escreveu pequenininha a letrinha, ó, mas eu vou ler para vocês aqui, tá bom? Então, ó, os benefícios da cenoura. Facilita a digestão, melhora a saúde bucal, previne o câncer, melhora a visão, retarda o envelhecimento e tonifica nossos cabelos. Então, a gente tá vendo aí, né, vários benefícios que a cenoura tem para a nossa saúde. Então, vamos consumir cenoura. A mandioca ou a macaxeira, como você preferir chamar aí na sua casa, tem também seus benefícios que tia Rayane vai estar lendo para vocês aqui agora. A mandioca nos fornece energia, promove a perda de peso, alivia o estresse, previne doença de Alzheimer, não contém glúten. Essa doença de Alzheimer é aquela que a gente esquece as coisas, sabe? Então, ó, a mandioca, ela tem esse benefício de estar prevenindo. E aqui nós temos a abóbora ou gerimum, que dá aqui os benefícios e a gente vai estar lendo para vocês. A abóbora ajuda a saúde do coração e do fígado, promove o sono, melhora os diabetes, fonte de ferro, poderoso anti-inflamatório, diminui
e auxilia na saúde da próstata. E aqui, ó, nós temos a beterraba, isso mesmo. Nós temos aqui a beterraba e eu vou estar falando agora alguns benefícios da beterraba. Melhora a função cerebral, controla a pressão arterial, previne a anemia, protege o fígado, fortalece os ossos e reduz o colesterol ruim. Então a gente viu aqui como a diabetes, como a beterraba é importante, né? Então, minha gente, se a gente viu aqui, né, que cada um desses tem a sua função, não é verdade? Imagina a gente comer todas essas verduras e legumes juntos, numa sopa, numa salada, porque a gente pegar aqui a beterraba e a batata inglesa e a cenoura, dá uma deliciosa salada, certo? O jimum cozinhado ou a abóbora também é uma delícia, assim também como a macaxeira, é muito gostoso. Então, aproveitem e se deliciem aí na casa de vocês, com vários legumes e verduras super deliciosos. Então, essa foi nossa aulinha de natureza de hoje, certo? Tia Raiane agora vai estar fazendo a chamadinha. Espero que você esteja assistindo nossas aulas, resolvendo suas tarefas, certo? Sendo um aluno nota 10. Bom dia, Micaele, como vai? Bom dia, Amadeu, como vai? Bom dia, Cícero Ivan. Bom dia, David Cauã. Bom dia, Gabriel, como vai? Bom dia, Ítalo Rafael, como vai? Bom dia, José Aleph, como vai? Bom dia, Jefter Caleb. Bom dia, Lady Elida. Bom dia, Levi Silvino, como vai? Bom dia, Maria Sofia, como vai? Bom dia, Maria Letícia, como vai? Bom dia, Milena Eve. Bom dia, Pedro Rian. Bom dia, Yudi Kedson, como vai? Bom dia, meus amores. Estamos terminando por aqui nossa aula de hoje, né? Onde na nossa aula de matemática de hoje, a gente viu, né, o metro, o litro e o quilo. E aqui, na nossa aula de natureza, a gente viu legumes e verduras. Espero que vocês tenham aproveitado bastante nossas aulas, certo? E tenham tirado muito aprendizado delas. Então, essa foi nossa aula de hoje. Uma boa terça-feira para vocês. Um beijo no coração e até amanhã. Tchau!